tudo que você precisa fazer nesse momento. Você foi atingido, tá sangrando, tá doendo. Tudo que você precisa fazer é respirar. Respira, eu vou atar essa ferida, não posso te perder. Eu recebi ordem do general e ele conta com você. A gente dá um jeito, mas aqui você não vai ficar. Você não é porque foi atingido que bom soldado não é. Eu sei o seu valor, sei o que enfrentou. Eu vou te ajudar a firmar os pés. Vamos, eu te levo pro acampamento. A guerra está longe de terminar. Silêncio, não digas nada, só faça respirar. Se não é pra cantar, não canta. Se não é pra orar, não ora. Se não é pra andar, se arrasta. Só não para de respirar. O exército precisa de você. E eu não vou deixar você morrer. Daqui a pouco a gente vai voltar pra casa. Daqui a pouco a gente vai voltar pra cá. Fica em paz. Fica em paz, você não vai dar resposta pra ninguém. Já diz o compositor, quem tem, tem. Eu não me responsabilizo pelos desabafos que você vai dizer. Fica em paz, eu já provei que sou na sua vida. Quando fecharam tudo, eu abri saída, perdoe os inimigos e viva em paz. Deus estava escrevendo, pai. Deus estava escrevendo, você chorando e Deus escrevendo. Você caindo e Deus escrevendo, se levantando e Deus escrevendo. Cabeça quente, Deus escrevendo. Angustiado e Deus escrevendo. Desesperado e Deus escrevendo. Oh, oh, oh. Ele nunca abandonou você. Quando você chorou, ele estava lá. Quando você parou, ele estava lá. Quando você sorriu, ele estava lá. Quando você caiu, ele estava lá. E não importa quem, não quer saber. Ele sabe, ele viu e gosta de você. O momento pode até sumir da memória, mas tem um Deus no céu que não despreza a tua história. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não mudou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar se o mundo te fizer.